Por que choras, meu pequeno mestre? Sabe, moço, eu tô trabalhando aqui pro nada. Pro inimigo, pro medo, pra fraqueza, pra covardia, pra hipocrisia desse mundo. Você já trabalhou assim? Levanta-te e vem comigo, pequeno mestre. Seu descanso não será aqui. Nossa, que legal. E onde será? Será que lá suportará os cabelos de Sansão? Então vamos! Será entre a bênção e a maldição. Entre a glória de Total ou o fiasco do abismo da miséria sem fim. Cuidado! O sangue do medo dos ruas derrubou muito, muito mais gente do que esse monte de conversa fiada que você vê por aí. Sem aviso. Vindo do mais puro nada, um corpo cai pesadamente ao solo. Vamos aos agradecimentos daqueles que estiveram conosco em nossa batalha. Venha, venha cá. Vamos aos agradecimentos daqueles que estiveram conosco em nossa batalha. Venha cá. Venha cá. Nosso segue. Aceite a dor. Sorria para a dor. Abraça a dor. A dor, ela é guardiã do nosso destino. Nosso segue, limão. A dor te pergunta: você realmente quer alcançar o seu objetivo? Nosso segue, limão. Vugo, indindinhoik. Obrigado pelo presenteamento. Venha. Eu caí e fiquei precisando de atenção. E não tive. Então, todos caem. Ninguém os levante. Nosso segue. Guazolin. Levante-se, meu amigo. E obrigado pela pata de pantera. Levante, meu amigo. Você aceita um café? Um café. Um café. Pilão, nosso amigo Guazolin, na intenção do inferno. Abraçadinho com teu inimigo. Nosso segue, trave o ponto. Estúdio, deve. Quem ouve o palpitar do coração, ouve apenas o aproximar da morte. Se vocês chegaram aqui até a nossa corridinha, vocês chegaram muito longe. Nosso segue, Pintópolis, Minas Gerais. Pintar o set não é uma condição. Acendam uma fogueira e que tiros rasguem o céu. Nosso segue, Pintópolis, obrigado pelo ursinho bicho. Chegamos. E também gratidão a todos os nossos chaveirinhos, Julia Maeno, Yuri Braquin, Dan Coit e todos os outros que não foram lembrados nesse vídeo. Ratazanas, resguardar.